Matheus, então, depois de muita expectativa, né, treinasse aqui, chegasse com uma pequena lesão, já está recuperado. A expectativa, então, já de viver uma possível estreia no final de semana. Sim, fico muito feliz, né, de estar podendo retornar aos treinamentos e à disposição do Barroca. Não vejo a hora de poder estrear com a camiseta do Avaí, com a camisa do Avaí. Estou ansioso para isso e quero poder ajudar muito o Avaí durante o campeonato. Quando tu fosse apresentado, sempre gera aquela dúvida, né? Afinal, ele é meia, ele é volante. Explica pro torcedor aí um pouco do teu posicionamento em campo e o que a gente pode esperar de ti nessas posições. Cara, eu sempre joguei de segundo volante, né? Essa é a minha função. Mas eu tô apto aí para aquilo que o Barroca precisar, entendeu? Hoje o jogador não tem mais essa, né? De ficar escolhendo posição. Acho que aonde o treinador colocar para poder jogar, a gente tem que tentar fazer o nosso melhor, né? Porque é o nosso trabalho. Assim, como é que foi o convite para vir aqui pro Avaí, né? Como é que tu encarasse essa oportunidade de jogar a Série A aqui pelo Leão? Então, eu tava jogando Paulistão, né? E aí o William me ligou e falou que contava comigo aqui e tal, se eu tinha interesse de vir para cá. Eu falei, claro, jogar a Série A, quem não quer, né? Ainda mais num time como o Avaí. Então, eu tô muito feliz de poder estar aqui, feliz pelo convite e quero poder ajudar muito. Eu tenho visto uma seriedade no trabalho aqui, né? Tanto os jogadores como a comissão técnica. Tenho certeza que o Avaí vai colher coisas boas, né, durante esse campeonato. E eu sou mais um aí que está chegando agora para poder agregar junto com esse grupo, né, que tem me recebido muito bem aqui dentro. E quero poder ajudar da melhor forma possível, fazendo o meu melhor dentro de campo, me empenhando, me dedicando para poder conquistar as vitórias aí com o Avaí. E como é que está a tua condição física? Aguenta um jogo inteiro? Enfim, se o Barroca precisar, como é que está a tua condição física para esse jogo? Cara, eu tô à disposição, tô treinando já faz acho que 2 semanas e meia, né? Com o grupo já, se eu não me engano. E, cara, tô muito bem, graças a Deus, não sinto mais nada. E não vejo a hora de poder estar dentro de campo ajudando meus companheiros. Fala, torcedor, pode contar comigo aí durante esse campeonato. Vou me dedicar, fazer o meu melhor. Pode ter certeza que aqui não vai faltar empenho, dedicação. Pode ter certeza que vai ter o melhor de mim aqui com a camisa do Avaí. Valeu? Um abraço, tamo junto.